O N é a 14ª letra do alfabeto latino. Surgiu por volta do ano 1000 a.C. Os fenícios chamavam de num, que quer dizer serpente. Os gregos depois chamaram de nu. Na química, é o símbolo do nitrogênio. Na física, o símbolo de Newton. Ah, beleza. Legal, entendi. Ou seja, pode ser considerado uma incógnita. N coisas, N fatos, N possibilidades. Mas a gente prefere mesmo quando é N esportes. N emoções, N modalidades, N eventos, N horas e horas de jogos. Porque o esporte nunca para. Uma infinidade de esportes até você, onde estiver. N esportes, mudando o jogo. Rodrigo Hilder. Eficaz em tudo que faz? Eu? Não. A Medley. E a Rebeca. Toda vitória começa com apoio. E a Medley é eficaz em apoiar o esporte olímpico brasileiro. Viu só? Medley, eficaz em tudo que faz. De 4 em 4 anos, já nos acostumamos com a cena. A pira olímpica é acesa, a pira olímpica é apagada. Acesa e apagada. Mas se engana quem pensa que aquele fogo simplesmente some. Não, ele só muda de lugar. Continua como fagulha, como brasa. Aquela brasa teimosa que cisma em não morrer, sabe? Conte dentro de cada atleta brasileiro. E o que mantém a brasa viva é ambição, é sonho, desejo de dar a volta por cima? Ou seria a chance de mostrar ao mundo a nossa magia? Magia que faz o pódio virar passarela, faz tablado virar baile de favela, que faz suor virar medalha, que faz fogo virar água, suor, lágrima. Sim, às vezes essa brasa enfraquece, quase apaga. A vida é dura, amigo. A gente cai, erra, a dor vem com tudo. Mas basta um sopro de esperança, de fé, de energia, que ela acende, cresce, incendeia, contagia. E o cobre é a chama que está sempre acesa, que fortalece o espírito olímpico 365 dias por ano. É o vento que inflama e desperta os campeões, que mantém a temperatura, a excelência sempre alta. É o combustível que abastece o atleta e faz explodir a torcida. Afinal, para começar a sonhar com o pódio, basta uma faísca de esperança. E se o brasileiro embrasar, parceiro, já era. Esquece. O Brasil toma brasa. O brasa é nós. E o brasa manda. Comitê Olímpico do Brasil. Manda brasa, Brasil. Tudo o que conhecemos, tudo o que fazemos, tudo o que amamos está em risco. A hora de agir é agora. Juntos, podemos fazer a diferença. Pela sustentabilidade. Pra mim, pra você e pelo planeta. Panasonic. Pra você que se liga na tela do Canal Olímpico do Brasil, uma ótima tarde, um ótimo domingo de Dia das Mães aqui no Brasil. Seja bem-vindo, seja bem-vinda ao segundo dia de competições no Mare Nostrum, em Canet-en-Roussillon.
Eu sou o Vinícius Moura e nós vamos para esse segundo dia de competições. Ontem nós tivemos o André Bastos junto com o coach Alex Pucieldi apresentando um sábado que foi um sábado de medalhas para o Brasil com a Bia Dizotti, também com o Luiz Altamir. E neste domingo a gente segue com uma extensa programação de provas com a presença de três brasileiros em finais com a Beatriz Vissotti, participando de final hoje, o Luiz Altamir e o Leonardo de Deus. Então se prepare que neste grande domingão a gente vai acompanhar esta que é a primeira de três etapas, né, do circuito dos mais charmosos, se não o mais charmoso na natação. Na Europa estamos na primeira etapa, a segunda será realizada em Barcelona, na Espanha, e depois teremos a terceira etapa disputada em Monte Carlo, no Principado de Mônaco. Você pode participar com a gente na hashtag Canal Olímpico do Brasil, hashtag Canal Olímpico do Brasil. Ontem o Altamir conquistou a medalha de prata nos 200 metros livre, a Bia conquistou a sua medalha de bronze nos 800 metros livre. Então já foi um sábado de grandes resultados para a natação brasileira. Torcemos e esperamos que o domingo seja também de grandes performances da Bia, que estará nos 400 metros nado livre, e também do Luiz Altamir e o Leonardo de Deus, que estarão nos 200 metros borboleta. Programações que estarão aqui daqui meia hora, uma hora, os brasileiros estarão na água. E em instantes, em 5 minutinhos, já começaremos a primeira das quatro provas antes da primeira cerimônia de premiação, enquanto você já está vendo aí a turma se preparando e a arena recebendo um bom público neste domingo, uma primavera hoje com um tempo mais aberto do que ontem. Ontem a temperatura estava um pouquinho mais baixa. Eu sou Vinícius Moura e estou ao lado aqui do coach Alex Pucieldi para essa transmissão. Coach, é uma honra estar contigo nessa, uma ótima tarde para você, um bom domingão. Suas expectativas para esse segundo dia de competições em Canet-en-Roussillon. Tudo bem, coach? Tudo bem, Vini. Boa tarde a você, boa tarde a todos no Brasil. Feliz Dia das Mães, especial lá para minha mãe, Dona Vera, em Porto Alegre. Olha, muita alegria de poder estar trazendo mais uma das grandes etapas da natação mundial. O Circuito Mare Nostrum, como você chamou, é o mais charmoso, mas também é o mais famoso. É uma competição de altíssimo nível. Ontem você teve aí o segundo melhor tempo do mundo no 50 livre com a Sara Jostrom, o quinto tempo do mundo nos 200 metros nado livre com a Shogun Hogan, ou seja, competição muito boa. E o Brasil começou bem, medalha de prata com o Luiz Altamir, o bronze com a Beatriz Dizotti, e hoje o dia também promete. Talvez a maior expectativa fica com a prova dos 200 borboleta, onde dois brasileiros estarão na final, Luiz Altamir e a companhia do Leonardo de Deus, os dois na final, que para mim vai ser a prova mais forte da competição. Você vê que já começa a apresentação do quadro de arbitragem, nós estamos recebendo imagens, esse é o Parque Aquático Centro Náutico Arlette Franco, na cidade de Canet, na França. Temperatura está um pouquinho melhor do que ontem, 17 graus, mostrou há pouco aí, mas principalmente a diferença é o sol. O sol faz diferença muito para quem está aí. Você pode ver que hoje o clima parece estar melhor, o outro dia foi um pouco complicado para resultados. Tomara que os resultados apareçam daqui a pouco, Vini. Pois é, ontem foi um dia nublado, hoje com esse sol, de fato, a situação melhora para os atletas. Enquanto você está vendo aí a nossa programação, nós vamos começar com as provas mais rápidas, né? Os 50 metros no masculino e no feminino, nas provas de nado peito e também nado borboleta. E aí, na sequência, teremos, olha só, você pode ver aqui, ó, a 1h03 da tarde, a prova dos 200 metros do peito masculino, e depois teremos a prova do feminino também. Queria falar aqui rapidinho, coach, antes da primeira apresentação dos atletas, de cada um dos brasileiros que a gente vai ver hoje nessas provas. Começando com a Beatriz Dizotti, o Leonardo Gomes de Deus e depois Luiz Altamir Melo. O que a gente pode esperar de cada um deles nas provas que eles estarão em ação daqui a pouquinho? A Bia ontem fez uma bela prova nos 800 metros nado livre, ficou com a medalha de bronze. Hoje pela manhã, os 400 metros nado livre, ela fez a sua quarta melhor marca pessoal. Você sabe que o 400 livre para a Bia é a chamada, não é a praia dela, né? Porque o ritmo, a velocidade é algo que ela não tem, então ela tem um pouco de dificuldade nesse sentido. Mas eu não vou ficar surpreso se ela fizer a sua melhor marca pessoal. Vive uma grande fase a nadadora da Unisanta, Beatriz Dizotti. Os 200 borboleta, essa sim, essa prova, olha a temperatura, caiu, hein? 15 graus, tô vendo ali, ó.
Olha, nos 200 borboletas, me chamou muito a atenção o fato de que essa prova vai ser muito difícil mesmo, mas são dois dos nossos melhores nadadores. Nessa prova, o Luiz Altamir, que tem aí o terceiro melhor tempo da história do Brasil na prova, e o Léo de Deus, que tem o segundo melhor tempo do Brasil da história na prova. Então são dois atletas muito qualificados. O Luiz Altamir classificou com quinto tempo e o Léo foi o quarto tempo hoje pela manhã. O Léo fez 1:58.64, que eu achei muito bom para a época, inclusive. E o Luiz Altamir nadou para 2:00. Mas é uma prova que vai ser extremamente difícil. E aí tu vai dizer, pô, você está dizendo que vai ser difícil. Por quê? Na prova tem três finalistas do Campeonato Mundial de Budapeste no ano passado. E tem três finalistas olímpicos, dos Jogos Olímpicos de Tóquio em 2021. Portanto, é uma prova que realmente chama muito a atenção. E dando uma olhada aqui na programação, a prova da Bia por volta de meio-dia, 58, e a do Luiz Altamir e a do Leonardo de Deus, dos 200 metros borboleta, pouco antes da 1:30, na programação aqui a 1:28. Então fique atento, nestes horários teremos brasileiros em ação neste segundo dia em Canet, na França. Nós vamos começar a nossa programação com o Nado Peito, os 50 metros com os homens. Essa é a primeira prova. Logo na sequência nós teremos os 50 metros nado peito feminino. Depois teremos o nado borboleta também, 50 metros, começando com os homens e depois com as mulheres. E aí iremos para a primeira cerimônia de premiação. Estamos vendo aí na tela os 8 participantes dessa prova, com Michael Andrew, dos Estados Unidos, tendo o melhor tempo, por isso nadando lá na raia de número 4. O Michael Andrew estava inscrito em 8 provas, mas saiu num monte delas, não está em todas as 8 provas estabilizado. E ele fez o melhor tempo pela manhã, 27:52. Aliás, neste ano de 2023, 8 nadadores nadaram para casa do 26 segundos. Um deles é o Michael Andrew, que tem o quarto tempo do mundo, 26:84. Ele vai pela raia de número 4 como o melhor tempo da manhã. Perfeito, com 27:52, o Michael Andrew, americano, nascido no ano de 1999, na raia de número 5, Jan Kaluzowski, polonês, que teve 27 segundos e 67 centésimos, pouco mais de 10 centésimos com relação ao Andrew, ou Michael Andrew, dos Estados Unidos. Os 8 atletas vão sendo apresentados lá em Canet. Você pode participar com a gente com a hashtag Canal Olímpico do Brasil. Hashtag Canal Olímpico do Brasil. É o Canal Olímpico do Brasil. Aqui é a Olimpíada todo dia. Estamos acompanhando direto de Canet, na França, o segundo dia de competições dessa primeira etapa do Mare Nostrum. Olha só, a gente teve um probleminha no sinal que vem direto lá da França. Então a gente vai apresentar para vocês aqui o pódio de ontem dos brasileiros. Nós tivemos 2 medalhas, como dissemos ontem. A Bia conquistando a sua medalha de bronze e também o Altamir levando a medalha de prata. Muito bem, estamos de volta. Hashtag Canal Olímpico do Brasil. Hashtag Canal Olímpico do Brasil. Daqui a pouquinho teremos o restabelecimento da nossa conexão direto com a cidade de Canet, na França, para que possamos acompanhar as provas. Só que repetindo aqui os horários de hoje. Olha aqui, ó. Agora sim a gente está apresentando para vocês a premiação de ontem, a Bia Dzotti ficando na terceira posição. E essa argentina de 15 anos, que é um fenômeno, ficando aí com a medalha de ouro nessa prova em Couty. Muito baita prova, essa Agostina nadou demais, ela fez a melhor marca pessoal, é a quarta melhor marca da história da natação argentina, só na frente dela três marcas da Delfina Pignatiello, que é a recordista sul-americana. Ela aparece no detalhe, e uma coisa que me chamou muito a atenção na Agostina é a pegada dela, tecnicamente nadou muito, olha como ficou super surpresa, chorou ali, emocionada, 15 anos, é bom demais, foi um resultado espetacular para a natação argentina. E a Bia, né? A Bia, que chegou até em determinado momento da prova, Vini, ela chegou até ali disputar com o Agostinho. Depois acabou sentindo, ficou com a terceira colocação. Olha o 200 livre aí. Muito bem. Aí a prova dos 200 livre. A gente retornou aqui com a premiação da Bia, com a Tamila
Olub, de Portugal, que ficou com a segunda posição nessa prova, com a medalha de prata. E ali a gente estava vendo também o Altamir, né? Daqui a pouco a gente mostra novamente, que ficou com a medalha de prata nos 200 metros livre. Como é que foi a prova dele, hein, coach? Olha, o Luiz Altamir tinha feito o melhor tempo da eliminatória, tinha classificado com o melhor tempo, e inclusive liderou a prova até a altura dos 150 metros. Só no último 50 metros foi que o japonês, o Matsuhiro, que é o atual recordista japonês, nós estamos falando de um cara que já foi medalhista de campeonato mundial, ele tem 1,44 na prova, enfim. Olha, retomamos a transmissão, acho que já é a prova do 50 peito feminino, Vini. É isso, e no masculino já temos aqui o resultado, viu, coach? O favorito ganhou. É, quem teve a melhor marca na eliminatória foi o Michael Andrew, e o americano venceu a prova com um tempo de 27 segundos e 22 centésimos. Na raia de número 5 veio o Jan Kaluzowski, da Polônia, com 27,98. Um pouco mais de 5 milésimos aqui a diferença entre eles. Diga, coach. Prova do 50 peito feminino aí na raia 4 e 5, um duelo que a gente viu no Commonwealth Games. Lara Vienkerk, da África do Sul, que vai na raia número 5, contra a britânica Imogen Clark, que as duas foram prata para Imogen e ouro para Lara, que é atual número 1 do mundo esse ano, 29,78. A Clark na raia de número 4, ela que teve na eliminatória o tempo de 30 segundos e 33 centésimos, 2 milésimos à frente da Lara Van Nierkerk, da África do Sul. Vamos aí com a prova, você participa, hashtag Canal Olímpico do Brasil. E a briga de fato lá nas raias de número 4 e 5, na raia de número 5, vem para ficar com a primeira posição, justamente a sul-africana, a Lara Van Nierkerk. E em segundo lugar aparecendo a Clark da Grã-Bretanha, as duas primeiras colocadas na prova. De fato, foi ali nas raias de número 4 e 5 a disputa. E a Lara Van Nierkerk da África do Sul com 30-37, a vencedora da prova, coach. A gente poderia dizer que ela era a favorita pelo fato de ser medalhista de campeonato mundial. Ela ganhou o bronze no Mundial de Budapeste no passado. Mas a prova... É, e essa apenas 2 centésimos, a diferença aí mostra exatamente um equilíbrio. E é uma luta que já vinha acontecendo em algumas competições. Agora eu gostei demais da Mona McSherry, a nadadora da Irlanda, que ganhou sem peito ontem. Foi bronze hoje e daqui a pouco ela volta para nadar os 200. Já tivemos então, portanto, as duas primeiras provas neste domingo. Agora nós vamos na sequência aqui na programação com os 50 metros na do borboleta. Masculino. Olha o Michael Andrew aí de volta, hein? Michael Andrew já veio ali, todo mundo veio de roupa, coberto ali, o Michael Andrew já entrou já pronto para nadar. Ele saiu do 50 peito para nadar o 50 borboleta. Ele que vem aqui na raia de número 8, primeiro apresentado aí, teve um tempo na eliminatória de 23,92. Seu Florian Maradou, campeão do 50 livre ontem. Tá aí o Florian Maradou, 23,88 foi a marca dele na eliminatória. Jacob Peters, da Grã-Bretanha, com 23,85. Niels Kosten, da Holanda, vem na raia de número 5, teve 23,64. E aí o melhor tempo da eliminatória, Sebastian Szabo, da Hungria, com 23,50. É o favorito da prova, coach. É, e olha, eu acho que é uma prova muito equilibrada. Até o próprio Dylan Carter, que aparece aí, nadador de Trinidad e Tobago. Só para você ter uma noção, nessa prova estamos 5 nadadores na casa dos 22 segundos. Né? O melhor tempo do balizamento, que é o Nils... perdão, que é o Sebastian Szabo, 23,50, ele não tem o melhor tempo na história. Né? Você tem o Dylan Carter, tem 22,85, o Niels Kosten tem 22,88, o próprio Maradou, 22,84, mas o melhor tempo é o Michael Andrew, que vai na raia número 8, 22,79. É uma prova muito equilibrada, vai ser decidida no toque, talvez uma das mais equilibradas do dia de hoje. É, Michael Andrew em duas provas em sequência.
E vamos para a prova dos 50 metros nado borboleta, na tela do Canal Olímpico do Brasil. Atento lá no alto, partindo o Sebastian Szabo. Dylan Carter também vem forte na raia de número 3. Szabo da Hungria teve a melhor marca, vem na raia de número 4. Michael Andrew ficou para trás aqui na raia de número 8. E o primeiro lugar na raia de número 3, Dylan Carter. Já falava dele o coach Pulsield, o Oscar Hoff veio na terceira posição e o Szabo da Hungria em segundo lugar. E uma diferença bem pequena entre eles, hein, coach? Do primeiro para o segundo. Eu acho que de 1 a 8, todo mundo muito equilibrado. A prova foi decidida no toque. Dylan Carter teve uma progressão boa, saiu bem. Gostei demais da saída do Florian Manadou. Mas já no início da prova ali, depois da parte submersa, na altura dos 15 metros, o Dylan já estava na frente e ganhou. 4 centésimos. Belo resultado. Na frente aí, portanto, Dylan Carter, de Trinidad e Tobago. Ele que tem 1,93m, 27 anos de idade. No campeonato mundial, já levou medalha de bronze e medalha de prata nos 50 metros nado borboleta. E quando jovem, em 2013, ficou com a medalha de prata no campeonato mundial nessa prova. Vamos agora na sequência para os 50 metros nado borboleta feminino. Essa prova tem uma história muito interessante, você vai vendo aí a Marie Vatel, é a presença da Rikako Ike, né? A japonesa que se curou de um câncer, é uma figura muito destacada e foi o melhor tempo. Na eliminatória fez 25,82, tem o recordista mundial da prova, que é a Sara Jostrom, que vai narrar número 5, mas é uma prova que marca muito interessante, que o pessoal que acompanha a natação deve se lembrar, lá no Campeonato Mundial de Guangzhou em 2019, a própria Sara Jostrom, quando ganhou a prova, foram ao pódio e colocaram na mão, escreveram na mão a boa recuperação para Rikako Ike, que estava se recuperando do câncer, e ela se recuperou e ainda conseguiu ser nadadora olímpica nos Jogos de Tóquio, e se recuperando. Olha, Rikako Ike esse ano, que aparece agora aí, ó, já tem o quarto tempo do mundo esse ano no 50 borboleta, 25,59. Hoje nadou bem, 25,82 na eliminatória. Ela teve essa doença confirmada, né, por meio de exames no ano de 2019, em fevereiro daquele ano. Ela publicou uma mensagem no Twitter, né, contando que havia sido diagnosticada com leucemia. E se recuperou e veio para os Jogos de Tóquio no ano de 2021. A Ike foi a única a nadar abaixo de 26 segundos, na marca de 25,82 na eliminatória. Ela vai lá na raia de número 4. Chega lá com a touca amarela. E aí vão elas para a prova dos 50 metros nado borboleta, na tela do Canal Olímpico do Brasil. Ike partindo lá no alto, a disputa é boa também embaixo aqui com a Sara Jostrom. A gente já vê aqui a Sara Jostrom abrindo uma boa vantagem. E vem para garantir a vitória na raia de número 5, justamente com a sueca fenômeno Sara Jostrom. Em primeiro lugar, com uma boa distância, abrindo grande vantagem, ficando com a medalha de ouro, coach. Ela tem um nado muito característico, a pegada dela é realmente impressionante. 25-24, a saída não foi das melhores, quem saiu muito bem foi a Melanie Henique da França, mas logo em seguida a Sara tomou a frente e não perdeu mais. E aí a confirmação, a Ike terminou na terceira posição, todas dentro da casa dos 25 segundos. Melanie Henique, Rikako Ike do Japão, e a Sara Jostrom na primeira posição com 25 segundos e 24 centésimos. Terminamos as quatro primeiras provas. Na sequência teremos a premiação. E aí, logo depois, a gente vai seguir com a prova dos 800 metros nado livre masculino.
Lembrando que daqui a pouquinho teremos a presença da brasileira da Unisanta, a Bia Dizotti, os 400 metros nado livre. Prova que está prevista para daqui 15 minutos. O Ipei Watanabe, que está aí recebendo a medalha de bronze, daqui a pouco ele volta para dar o 200 peito, que é realmente a prova dele, que já foi até recordista mundial da prova. Ontem foi prata no 100 peito, hoje bronze no 50 peito, daqui a pouco ele volta para dar os 200 peito, que é realmente a melhor prova dele. 1:19 no nosso horário está prevista o início dessa prova dos 200 metros peito. E aí vai ser uma sequência de provas de 200, né? Porque serão os 200 peito e depois os 200 borboleta no masculino e também no feminino. Participe com a gente, hashtag Canal Olímpico do Brasil, hashtag Canal Olímpico do Brasil. Estou aqui ao lado do coach Alex Pucieldi. Ao som de AC/DC. Seguimos com a cerimônia de premiação. E ontem você explicava, né, coach, que a medalhinha tá junto do mascote ali, né? É uma novidade que eles colocaram esse ano, né? Eles trouxeram, me pareceu um cavalo marinho, né? São cavalos marinhos com cores distintas para os meninos e as meninas. E a medalha tá no... não tem a medalha é uma medalhinha que está no próprio mascote. Tirando a mão ali da privacidade para ver... É, tá ali, ó, a medalhinha, no próprio mascote está a medalhinha da prova. A gente comentava aqui ontem, né, que a medalha, tem até ela já desapareceu da Copa do Mundo de natação, ela também já não tem medalha. O próprio Grand Prix nos Estados Unidos, o Tier Pro Swim Series, também eliminaram a medalha. Eu não gosto muito, não. Eu acho que os atletas concordam comigo, eu acho medalha um negócio... Talvez ali na hora tu não valorize tanto, mas depois você acaba, minha medalha, que acho que é sensacional. Já tivemos aí as duas primeiras premiações dos 50 metros nado peito. E agora a gente vai para a premiação dos 50 metros borboleta. Dylan Carter, de Trinidad e Tobago, foi o primeiro colocado. Com 23 segundos e 36 centésimos. 4 centésimos à frente do Sebastian Szabo da Hungria. Foi uma prova muito apertada. E ambos já estão, inclusive, classificados para os Jogos Olímpicos. O Dylan Carter está na prova dos 100 metros nado livre, que ele ainda nada hoje. O Sebastian Szabo na prova dos 50 metros nado livre já tem suas respectivas... vagas garantidas, passaporte carimbado. Olha o bigodão do Dylan Carter aí. Dylan Carter, que representa Trinidad e Tobago, nasceu nos Estados Unidos. Nasceu em Santa Clara, na Califórnia. E se o 50 borboleta masculino foi a prova mais equilibrada, o 50 borboleta feminino foi a prova mais fácil, né? Porque você colocar 5 décimos de diferença numa prova de 50 metros é realmente muita coisa. E aí, portanto, a premiação para Sara Jostrom, da Suécia. Tendo aí 5 décimos de vantagem para vencer essa prova. O coach nos dizia, teve uma largada ruim, mas se recuperou durante a prova. É que quando você tem uma nadadora que tem uma saída muito boa, como tem a Melanie Nick, a saída talvez não foi tão boa e acaba ficando parecendo ruim, né? Mas é porque é realmente você... Natação é isso mesmo, ainda mais nesse nível. São nadadoras de altíssimo nível, padrão espetacular, e a gente aqui está promovendo a excelência. Agora, a tal da Sara Jostrom no 50 borboleta é realmente imbatível. Ela que tem 29 anos de idade, 1,82m, nasceu em Salen, na Suécia, no ano de 1993. E agora a gente vai para o 800 metros nado livre, é a prova que vem logo na sequência, na programação em Canet, na França.
É o segundo dia de competições do Mare Nostrum. Dá pra ver como tá ventando bastante lá, né? É o Mare Nostrum na tela do Canal Olímpico do Brasil, hashtag Canal Olímpico do Brasil. E agora a gente vai aqui para a apresentação dos atletas. O Henrique Christiansen é quem largará na raia de número 4, ele que teve o tempo de 7:39:49. Daqui a pouquinho será apresentado o Christiansen, o norueguês. Te apresentou ali o Tom Lee Camblon. Luke Turley, da Grã-Bretanha, aí na raia de número 6. Joris Bouchot. Largando lá na raia de número 3. Vindo aqui na raia de número 5, John Jontvedt. E aí o Henrik Christiansen é quem vem na raia de número 4. Ele teve quase 10 segundos a mais na eliminatória em comparação com o norueguês que vem na raia de número 5. Depois das provas rápidas dos 50 metros, teremos 800 metros nado livre, uma prova que vai durar aí mais de 7 minutos. O sol bate forte lá na piscina, embora a temperatura não seja tão alta assim, né? A última vez que vimos ali, 15 graus na temperatura ambiente, 27 na água. E aí estão eles na piscina para a prova dos 800 metros nado livre, na tela do Canal Olímpico do Brasil. Você participa, hashtag Canal Olímpico do Brasil, hashtag Canal Olímpico do Brasil. Partindo bem aqui na raia de número 5, o John Jotvedt. Eles completam aí os primeiros 50 metros. Ele já abre 5 décimos de segundos para o Luke Turley, que aparece na raia de número 6. Também veio bem nos primeiros 50, 75 metros lá na raia de número 2, o Camblog, mas mantém uma tranquilidade aí na primeira posição. É, não, mas agora o Camblog já chega forte para a batida dos 100 metros. Camblog na segunda posição e o Jontvedt em primeiro na raia de número 5. Diga, coach. Eu tive um probleminha no som, eu ia estar dizendo o seguinte, que essa prova dos 800 metros nado livre aí, aconteceu uma grande surpresa no campeonato norueguês deste ano. O John Jontvedt ganhou pela primeira vez do Henrik Christiansen. E isso não é pouca coisa, não. Porque o Henrik Christiansen é além de ser o recordista norueguês dos 400, 800 e 1500, ele é o 11º melhor nadador da história da prova. Só que o Jontvedt vive uma grande fase. Essa prova de 800 metros, ela é disputada no sistema de final direta, ou seja, não teve eliminatório. Os tempos são os tempos de inscrição. E esse tempo que ele está balizado aí, esse 7:48:97, ele fez na vitória do Bergen Festival na Noruega, que é a principal competição nacional. Liderança total dele, por enquanto, 1:55:93. Ah, perfeito. Então não tivemos eliminatória, são os tempos que eles trouxeram aqui para a competição. Enquanto a gente vê aí a disputa forte nas raias de número 5 e número 2, com o Jontvedt e o Camblong. O Camblong trouxe para essa competição o tempo de 7 minutos e 55 segundos, e o Jontvedt
7:48. Eu acredito que, da mesma forma que nos 400 metros nado livre ontem, quando o Christensen atacou no final, o Christensen, ele é especialista na prova dos 1.500. E 1.500 é o dobro de 800. Então eu acho que essa prova vai ficar realmente entre os noruegueses. E eu acho que o Christensen, que ali aparece talvez hoje na quarta colocação, ali pela câmera, eu acho que ele vai crescer e vai talvez fazer o final junto com... Agora acontece aqui, quando um ganhou uma vez, não quer perder mais, né? É verdade. É, de fato tem uma distância grande, ó. Vamos ver nessa virada aqui, o Christensen tá quase 3 segundos atrás do primeiro colocado, do compatriota dele, o Jontved. É, e o Jontved nadou para 59,9, 2:55,82 o 300 metros. O Christensen já chegou a ficar em quinto, virou para quarto, já virou em terceiro. Continuam os dois ali, olha, o Christensen está bem próximo aqui na terceira posição do quarto colocado, do Joris Bouchot. São os quatro primeiros colocados na prova dos 800 metros nado livre. É a quinta prova que a gente acompanha neste domingo. Já já teremos brasileiros na piscina. Ainda vai mantendo meio corpo de vantagem o Jontved. Eles viram aqui com 3, o Jontved vira com 3:56, a metade dessa prova. Com 9 segundos acima do recorde mundial. Olha, agora aqui na raia de número 5, coach, o Christensen já abre uma boa vantagem do quarto, o Bouchot, que estava bem próximo dele agora há pouco. E ele tirou 6 décimos em relação ao líder, o Christensen vai se aproximar. 3:56,31 a liderança do Jontved. Ele caiu um pouquinho, 1:00,49 foi o último 100 metros dele. Olha agora o Christensen, ele já ataca, inclusive, o Camblom lá em cima. Olha, ele já vem com tudo para pelo menos virar aqui em segundo, hein? Eles vão para completar 500 metros da prova, o Camblom vai ficando para trás. E o Christensen vai crescendo. Aí o Kemblock vai virar ainda em segundo lugar, o Jontved em primeiro, em quarto lá o Bouchot, em terceiro o Christensen. E aí a confirmação, agora 2 segundos cravados para o primeiro colocado. É, 2 segundos cravados, nesses 100 metros o próprio Jontved sentiu que estavam crescendo e ele voltou a nadar 59. Nesse último 59, 100 metros ele fez 59:68. E olha, ele tá de olho, porque o Christensen tá crescendo. Olha como ele tá de olho ali, ó. Tá vendo que o Christensen tá chegando. A diferença, a tendência, como eu disse, é diminuir. Tá 1:70. É, e eles nadam lado a lado. Raia 4 e raia 5. Aí o Christensen já vem pra assumir a segunda posição. E aí destacados na imagem os dois noruegueses. Coach já dizendo que o Christensen é muito forte nessa reta final de prova, ainda se mantém lá brigando na raia de número 2, o Tommy Camblong. Aí vem eles para completar os 600 metros. Christensen já passa em segundo com o Camblong na terceira posição. Christensen virou os últimos 100 metros a 2 segundos cravado e agora a 1:38. A briga vai ser demais nesses agora últimos aí, 150 metros, assim que eles completarem mais uma virada. A resta saber se ele vai conseguir conter o ataque. Ele sabe que o Christensen vai crescer, ele sabe que vai atacar. A diferença é que 1:38 é uma diferença bastante expressiva. Subiu agora um pouquinho para 1:41 e o Camblock ficando lá na terceira posição. Vai ser lindo esse último 100 metros. A gente consegue ver as mãos do Christensen ali, ó. Tá nos pés do nadador. E veja que ele vem mais para próximo da raia, né? Tentando pegar. A gente chama disso de pegar o arrasto. Sendo que o Jontved nada bem no meio da raia. É verdade. Ele tá bem mais próximo aqui, né? Já vão completando 700 metros. Vamos para os últimos 100. A diferença de quase, de pouco mais de um segundo entre o Christensen e o seu compatriota, o Jontved. O público se anima em Canet-en-Roussillon, no Mare Nostrum, na tela do Canal Olímpico do Brasil.
ainda vai mantendo uma boa vantagem em Ontver. Imaginem vocês o que o Christiansen pode fazer nos últimos 50 metros. O Kemblog lá em terceiro, só os três aparecendo ali na imagem. 1,40 vira. São os últimos 50 metros da prova. Vai se mantendo na primeira posição o Jontveld. Ele é destacado aí na imagem. E tem um corpo de vantagem para o Christiansen. Que nada mais forte nessa reta final. Christiansen à direita da nossa tela. Jontveld à esquerda. Aí vem eles para os últimos metros. Para ficar com a primeira posição, Jontveld. Em segundo, outro norueguês, o Christiansen. E o Kemblog para bater lá no alto, na raia de número 2, na terceira posição, coach. Sensacional a prova e ganhou lá no campeonato norueguês, volta a ganhar e bom para a natação da Noruega de fundo. Dois atletas aí com potencial gigantesco de estar na final olímpica. Pode ter certeza que foi uma prova muito equilibrada. Eu até estava olhando aqui, ele passou os primeiros 400 metros 3,56, ele voltou 3,57. É, praticamente dobrou a prova, 3,56, 3,57, e o Christiansen ajudou ele para isso. E aí, portanto, os três primeiros, os únicos que nadaram abaixo dos 8 minutos. Tommy Kemblog em terceiro, Christiansen em segundo e o Jontveld na primeira posição. De tirar o fôlego essa reta final. E agora é hora de Brasil na tela. Vindo aqui na raia de número 6, a Beatriz Dizotti. É a prova dos 400 metros nado livre. Chegou o grande momento, coach. É a hora de ver a Bia. Bia Dizotti, 400 metros nado livre. Hoje pela manhã fez o quarto tempo, 4:15.63. Esse ano ela fez a melhor marca pessoal dela, o 4:12.78, no tiro próximo em Sirius. E vive uma grande fase, a nadadora da Unisanta. E a gente muito contente pelo trabalho que está sendo feito por ela e pelo seu treinador, o Fernando Pocente. Golovatti de Israel vem na raia de número 2. E aí vem a Bia. Apresentada na tela, vem na raia de número 6. Já tomando lá a sua posição com a toca azul. Boa sorte, Bia. Francisca Soares Martins de Portugal na raia de número 3. Já passou batido aqui pela câmera. Está concentrada. Valentin Dumont, da Bélgica. E aí vem a Argentina de 15 anos, coach. Agostina Rain, melhor marca pessoal dela, 4:12.45. Ela fez em abril. Hoje pela manhã fez 4:13.09, muito próximo do seu melhor. Vive uma das grandes fases. Ontem ela ficou extremamente contente com a baixada de 14 segundos em relação à sua melhor marca pessoal. Eu não acredito em recorde argentino. O recorde argentino é muito forte, é 4:06.61. Aí eu diria que é um outro patamar. Mas pode ter certeza que a grande Agostina Rain tem tudo para nadar abaixo do 4:10. E aí fazer uma grande marca argentina que ontem venceu a prova dos 800. Boa sorte para a Bia Dizotti. Hashtag Canal Olímpico do Brasil. Vale a sua torcida. E aí vão elas para a prova dos 400 metros nado livre. Aí você está vendo aqui a terceira de baixo para cima, a Bia Dizotti. Lá no alto, as primeiras colocadas. Pessoal que vem forte ali nas raias de número 3, 4 e 5. A Bia Dizotti ficando um pouquinho para trás aqui na raia de número 6. Ela é a terceira aqui, da esquerda para a direita. Vão elas para completar os primeiros 50 metros da prova. Já virando na primeira posição, a Van Conten, lá na raia de número 1. Agostina Rain virou em terceiro. É, 28:69 é um ritmo forte, você já pode ver que tem um grupo ali bastante equilibrado entre as raias 1 até a raia 6, na mesma linha.
Aliás, na verdade, até a raia 5. A Bia ficou um pouquinho para trás, que é normal. A Bia, ela cresce na prova, ela não tem a velocidade inicial. A liderança nesse momento é na raia número 3, a Portuguesa, que ontem bateu o recorde nacional, nadou para 1,58, foi medalha de bronze nos 200 metros nado livre. É isso, a Martins já bate aí, portanto, na primeira posição, virando aí os primeiros 100 metros na casa dos 59 segundos. E aí você pode ver, ó, lá no alto, raias de número 3, 4 e 5, é forte a briga. Olha, para quem está em casa, a Bia aparece aqui, olha, talvez ali na sétima ou oitava colocação, ela passou os primeiros 100 metros, 1,01,07. Continua a liderança da nadadora de Portugal, Francisca Martins. Ela vai pela raia de número 3. Francisca Martins batendo aí, portanto, nos 150 metros com 1 minuto e meio. Interessante que ela é de Portugal, mas ela está inscrita pelo clube dela, né? É um clube que tem até um nome bem interessante, se chama Foca Quinta da Lixa. É verdade, está aqui. É um número curioso mesmo. E ela vai já abrindo uma grande vantagem. Elas completam agora metade da prova com 2 minutos e 2, 1 segundo e meio de vantagem para a argentina Agustina Hein, que está colada aqui na Dumont, que vem na terceira posição. Olha que vantagem e que parcial, 2,02 é um excelente parcial para a Francisca, recordista nacional ontem duas vezes no 200 livre, na eliminatória e na final. A Bia, que passou aqui na sexta colocação, 2,06,00, o parcial da Bia 1,4,94. Agustina Hein em segundo, aqui embaixo na raia de número 5, a gente pode ver a Dumont aparecendo na terceira posição. Ó, Dumont aqui vindo agora em segundo. E mantendo lá a vantagem a Francisca Martins, de Portugal. Vem elas aí agora para completar os 300 metros da prova. A gente está vendo aqui a Bia na raia de número 6. E é uma grande vantagem sendo mantida pela Francisca Martins. Com 3 minutos 5,08. Na raia de número 3. Ela bate os 300 metros, vamos para os últimos 100 da prova. Olha, a Bia passou 3,11,42, 1,5,61, esse último 100 metros, a Bia está na sétima colocação. E a nadadora de Portugal, ela está com tudo, mas tudo para bater o recorde nacional. O recorde nacional dos 400 metros nado livre é 4,09,49, é um recorde do ano de 2018 de Diana Durães. Vindo também muito forte ali na raia de número 7, a Tamila Olub de Portugal, Agustina Hein vindo em segundo, em primeiro lugar mantida a liderança da Francisca Martins. Aí nós vamos para a reta final da prova, hashtag Canal Olímpico do Brasil, ficou para trás a Bia Dizotti. Bia que foi medalhista ontem no primeiro dia de provas em Canet-en-Roussillon na França. Agustina Hein vem para bater em segundo, em primeiro lugar Francisca Martins, para chegar com o tempo de 4 minutos 8 segundos e 77 centésimos. Agustina Hein, na Argentina, vindo na segunda posição. Takezawa, na raia de número 8. A japonesa garantindo a terceira posição na prova. E aí a felicidade da vencedora, a Francisca Martins. Primeiro lugar na prova, coach. Que prova fez a Francisca, que prova espetacular. Nadou muito bem a nadadora. Olha, 2,02 de parcial, 4,08,77, consegue aí mais um recorde nacional. E olha, a Bia terminou na sétima posição. Sétimo lugar, 4,16,35. Eu ainda vou conferir aqui, mas olha, eu acho que a Bia ontem, nos 400, na passagem dos 800, deve ter passado um pouquinho mais forte que isso, o que é normal para nadadores de fundo, assim, que especialistas das provas dos 1.500, mas um grande resultado da nadadora de Portugal. Muito bem, já tivemos aí, portanto, a presença da Bia Dizotti. Lembrando que daqui a pouco tem mais Brasil, para você que está chegando agora aqui na nossa transmissão. Em menos de 20 minutos, não, em 20 minutos mais ou menos, teremos Luiz Altamir e Leonardo de Deus nos 200 metros borboleta. Fiquem ligados, o Altamir que ontem conquistou a medalha de prata nos 200 metros nado livre. Muito bem, agora a gente vai para a prova dos
100 metros peito, hashtag Canal Olímpico do Brasil. Matisse Chouchaoui. Gostoso de falar esse sobrenome, né? Albaladejo, da Espanha, vem aqui na raia de número 6. Alexandra Desangle, na raia de número 3. Ganhou aí os aplausos do público da casa. Cameron Brooker é o britânico que vem na raia de número 5. Yode Brudois vem na raia de número 4. Trouxe para essa prova o tempo de 54,93. Por isso está na raia de 4. Foi ele o único a quebrar a barreira dos 55 segundos pela manhã. Ele fez 54,93. Até quem está observando ali, ele está nadando com a touca do Shane Cassas, o americano, que também é especialista nessa prova dos 100 metros nado costas. 100 costas no ano de 2023, nós tivemos 7 nadadores nadando para 52 e 20 para 53. Nenhum deles está nessa prova. Ou seja, talvez um 54 que o Johan Nduye Pouar fez na eliminatória, talvez seja o suficiente. 54 talvez seja o objetivo para estar nesse pódio dos 100 metros nado costas. Hashtag Canal Olímpico do Brasil, participe com a gente. Doe Bruá, lá na raia de número 4. E aí vão eles para a prova dos 100 metros nado costas. Você confere na tela do Canal Olímpico do Brasil. Partindo forte ali na raia de número 5, Cameron Brooker e Doe Bruard da França, lá na raia de número 4. Indo forte aqui também na raia de número 7, o Marcus Lier. Diga, coach. Ontem o Brooker bateu o Nduye na prova dos 50 costas. Agora, quem está muito bem aqui é na raia 7, hein? O Lier vai muito bem, nadador da Noruega. É, já ficou agora um pouquinho para trás depois da batida. Ele que é o segundo aqui na nossa transmissão. Bateu em primeiro nos primeiros 100 metros. E Doe Bruar vem forte na raia de número 4 com Cameron Brooker na raia de número 5. São os últimos metros. E vai ficar entre eles a disputa. Quem chega primeiro? Idoé Bruar. Com 3 décimos à frente do Cameron Brooker. São os dois primeiros colocados da prova. Em primeiro lugar, portanto, o francês Johan Idoé Bruar. Cameron Brooker em segundo. O vencedor da prova com o tempo de 54,88. Bruar tem 52,50, ele é o 17º melhor nadador da história da prova do 100 metros nado costas, ainda em busca aí, você pode ver, ele mais uma vez foi o único a quebrar a barreira dos 55 segundos, e eu estava dizendo que ele tem 52,50, ele seja nadou mais de 2 segundos acima, gente, o campeonato francês só acontece na segunda semana de junho, é para lá que ele está treinando, ou seja, deve estar ainda numa fase carregada de treinamento. Lá em junho é que sai o time que vai para o Campeonato Mundial de Fukuoka. Muito bem, agora vamos para a prova feminina dos 100 costas. Virá aqui na raia de número 4 a Hannah Rosval. De Vard vem na raia de número 1, a holandesa. Kira Toussaint, vindo aqui na raia de número 7. Opa, não cai não, Ingrid. Ingrid Wilm vem na raia de número 2. Piskorska, da Polônia, na raia de número 6. A
Aqui a gente teve um probleminha no GC, né? Mas a Gorbenko, que apareceu ali na raia de número 3, atleta de Israel. Emma Terrebon, da França, na raia de número 5. Hanna Roswald, nem parou pro tchauzinho, já chega aí bastante concentrada para a prova, ela que aparece na raia de número 4. São os 100 metros costas no feminino, coach. Interessante, em relação a esses 100 metros lá do costas, é que você tem 4 nadadoras entre as 21 que quebraram a barreira do minuto em 2023 e estão nessa prova. A Ingrid, que é a 4ª melhor tempo do mundo esse ano, a Maike De Ward, que está lá na raia número 1 também, ela é a 11ª, a própria Kira Toussaint, que vai ali pela raia número 7, a 18ª, e a Emma Terrebon, que é a 19ª, ela que vai na raia de número 5. O tempo interessante dessa manhã da Hanna Roswald, 10098, a Suécia não para de produzir boas nadadoras. O melhor tempo de toda da história dessa prova aí é a Kira Toussaint. Ela tem 58,65. Eu não acredito em 58, não. Eu acho que 59 talvez seja o suficiente para ficar com a medalha nessa competição. E aí está dada a largada, vão elas para a prova dos 100 metros costas. Você de olho aqui na tela do Canal Olímpico do Brasil. Olha lá em cima na raia de número 1, a Devort foi muito bem. Que saída, Devort, e a Kira Toussaint aqui embaixo. Muito bom. Olha aqui embaixo agora crescendo a campeã dos 50 costas de ontem, a nadadora da casa, a Anália Pigré. É, e lá na raia de número 2 também vindo muito forte a Wilm, Ingrid Wilm. Do Canadá, ela passa em primeiro nos 50 primeiros metros dessa prova com 28,95. Ela ontem venceu a prova, ficou em segundo lugar na prova dos 50 costas. The Ward na frente, lá em cima, na raia de número 1. Vão elas para os últimos metros na prova dos 100 metros costas. E você confere aqui na tela do Canal Olímpico do Brasil. Lá em cima, a briga tá forte. The Ward vai perdendo um pouquinho de força nessa reta final. Ela vinha na primeira posição. Vamos ver quem bate em primeiro. Quem chega em primeiro é na raia de número 3. Anastasia Gorbenko, de Israel. Bate em primeiro. A Wilm caiu para terceiro. E Pirskorska, da Polônia, ficando com a segunda posição. Nadadora extremamente versátil. Nada tudo. Atual campeã europeia dos 200 medley, a Anastasia Gorbenko. 10050. Não é a prova dela, o sem costas, mas é uma boa marca para a época e principalmente focada no que ela dá na sua preparação. Agora você vai ver o resultado, como foi equilibrado. Do primeiro ao sexto na casa do 100, e a nadadora, que foi o melhor tempo da eliminatória, a Hanna Roswald terminou em 7º lugar. Na verdade, empatada, né? As duas, a Anália Pigré e a Roswald empatadas em 7º, 10113. A Gorbenko israelense tem 19 aninhos de idade, nasceu no ano de 2003. Estou vendo aqui no currículo dela, ela tem uma conquista na América do Sul. Foi nos Jogos Olímpicos da Juventude em Buenos Aires em 2018, medalha de ouro nos 200 metros medley. E nós vamos agora aqui para as premiações. Diga, coach. E até contextualizando, ela está no chamado, né, no serviço militar israelense, que é obrigatório, ela está cumprindo esse serviço militar, ela tem essa responsabilidade combinada com os seus treinamentos. É uma nadadora que está em plena evolução, mas no Israel não há a dispensa militar, evidentemente deve ter algum período para que ela possa treinar, né? não esteja afastada dos treinamentos, mas ela está em pleno serviço militar israelense. É, o que é curioso, né? Em alguns países, né? Acontece também, por exemplo, na Coreia do Sul, enfim. E a gente está vendo a prova do Jontveld, vencedor dos 800 metros nado livre. Foi a prova que a gente viu até o final com o Christiansen. Acabou sendo uma bela disputa norueguesa, o primeiro e o segundo colocado, repetindo o que tinha acontecido no Bergen Festival em abril, né, e repetindo o resultado também, primeiro e o segundo. E aqui agora a premiação dos 400 metros no feminino. A prova que a gente teve a presença da brasileira, a Bia de Zotti. A Augustina Rai vai sendo aí premiada como a segunda colocada. E a primeira colocada, a portuguesa,
a Francisca Soares Martins. É, nadadora dali, ó. Foca Quinta de Lixa. Ela que fez 4.08.77, bate o recorde português, que era 4.09.49. Sai dessa competição com 3 recordes e ela não estava classificada para o Mundial de Fukuoka. Fez a marca tanto nos 200 ontem, quando chegou na terceira colocação, e hoje na prova dos 400, quando vence aí a medalha de ouro. E o pessoal do Brasil, ela não treina com o Albertinho, viu? Ela não faz parte do grupo do Albertinho. Albertinho, Alberto Pinto da Silva, treinador brasileiro que está radicado em Portugal, ele que é o head coach da seleção portuguesa, ela não faz parte do grupo do Albertinho. Indoé Bruar, o vencedor aí da prova dos 100 metros costa. O Brody Williams recebendo ali a premiação como terceiro colocado. Aí o Cameron Brooker, da Grã-Bretanha, em segundo. E o Bruar, portanto, aí o primeiro colocado da prova, vai receber os aplausos do público, atleta da casa. Único nadador na casa dos 54 na eliminatória, único na casa dos 54 na final. O Bruá comemora algo que ontem ele não pôde comemorar. Ontem ficou de fora do pódio, ficou na quarta colocação no 100 metros, no 50 costas. Hoje ganhou, tanto na eliminatória que fez o melhor tempo, como agora na final. Ele é um bom nadador, até o pessoal está em casa. Ele é forte, ele é grande, mas ele é um pouquinho gordinho, sim, viu? Ele é uma característica dele, eu conheço ele há bastante tempo. E ele sempre teve esse, daqui nos Estados Unidos a gente chama de um chubby, ele sempre foi assim um pouquinho mais gordinho, mas é muito forte. 52,50 de 100 costas não é para qualquer um. Seguimos agora com a premiação do feminino, a prova que a gente acompanhou há pouco, 100 metros costas, com a Anastasia Gorbenko de Israel aparecendo na primeira posição. Apenas 16 centésimos a diferença da primeira para a terceira colocada. Anastasia Gorbenko acabou sendo o melhor tempo. E olha, não apareceu no pódio ainda. Foi a primeira vez que nós tivemos em toda a competição atrás. Lá vem ela, ó, correndo. Eu gostei que a atleta aqui da terceira posição, que ficou em terceira, a Wilm... Lá vem ela. É, a Ingrid Wilm, tá avisando. Olha, ela estava lá, estão vendo ela, tá correndo e tal. Pronto, chegou, muito simpática, abraçou a terceira e segunda colocadas, deu aquele sorriso. E aí elas vão para a foto. E aí a gente está vendo um pouquinho de novo da imagem dessa prova dos 100 metros costas. A Wilm, que ficou em terceiro, virou os primeiros 50 metros em primeiro. O sol já saiu. A gente começou a transmissão, ainda o sol batia forte lá na piscina. Vamos agora para a prova dos 200 metros nado peito, começando com os homens. E olha, é nessa bateria aqui, nessa sequência, que nós teremos a presença dos brasileiros nos 200 metros borboleta. Então fiquem ligados, daqui a pouquinho, o Luiz Altamir e o Leonardo de Deus aqui na tela do Canal Olímpico do Brasil. Vamos aí, portanto, com a apresentação dos atletas. Eles vão sendo já apresentados. Aqui vão entrando à esquerda da nossa tela. Fiqueira, da Polônia. Agora sim, a gente vai apresentando a imagem. Agora tendo que nadar o dobro nessa prova, nos 200. Isso tende a colocá-lo como muito forte nos primeiros 100 metros, ou o ajuste que ele tem que fazer para essa prova pode tirar um pouquinho da potência na primeira metade dos 200 metros peito, hein, coach? Você usa o que você tem, né? Você usa com a tua qualidade contra a dificuldade dos adversários. Ele vai realmente usar a velocidade que ele tem, vai provavelmente tentar à frente, mas aí esse que acabou de entrar aí, o Ipei Watanabe, o japonês, entra agora o francês Lucien Vergnes. O Ipei é outro nadador. Eu não sei o quanto ele está descansado, mas o Ipei, gente, já foi recordista mundial dessa prova. O Ipei Watanabe, que ele tem o quarto melhor tempo da história, 2.06.67. E esse ano, na seletiva japonesa, 2.07.73. Esse ano você teve 16 nadadores
que nadaram abaixo dos 2,10. E apenas ele, desses 8 que aí estão, é ele. É o Ippei Watanabe, é o grande favorito. Mas aí, como eu disse, como ele já está classificado para o Campeonato Mundial de Fukuoka, como ele está em pleno treinamento, a gente não sabe o quanto descansado ele está para a prova. Mas o favorito é ele, Ippei Watanabe, e ele nada na rede número 5. É a prova dos 200 metros, nado peito. Está dada a largada. Aí vão eles. Para você ligado aqui na tela do canal Olímpico do Brasil. Aí o Watanabe partindo bem aqui na raia de número 5. Mas lá no alto também. Competição vem forte na raia de número 3. O Mladenovic. Eles já vão para completar os primeiros 50 dos 200 metros da prova. Vem para bater em primeiro na raia de número 5 o Watanabe, Ippei Watanabe, com 29,81, acompanhado a 0,2 segundos pelo segundo colocado que vem na raia de número 3, o Luka Mladenovic. Ele nada um peito muito carregado, um peito muito projetado. Você pode prestar atenção que ele até some da água, né, por alguns instantes, mais do que todos os demais nadadores, né? Foi o único a nadar abaixo dos 30 segundos nos primeiros 50 metros. A tendência é talvez ele conseguir sustentar isso. E ele sempre gostou de passar forte. Falei, primeiro 100 metros, 1:03:26, gente. Sabe o que é isso? É abaixo do recorde mundial. É um espetáculo, um arraso os primeiros 100 metros na prova do Watanabe, hein? É, só que aí é o seguinte, só lembrando, né, que os últimos recordes mundiais têm sido batidos por nadadores que gostam de passar mais fraco, mas o Watanabe sempre teve essa característica, ele passa realmente forte, vamos ver o que, que ele consegue fazer aí. Vieira forte também lá na raia de número 2, o polonês. O Vieira vai a 1,13. É, já subiu muito nesses 50 metros, 2,5 do recorde. Ele perdeu 3 segundos na comparação com o recorde mundial. É, e ele fez 33,65 nesse último 100 metros. Acho que inclusive não quebra a barreira do 2,10. Ele que veio para essa prova com 2,15,65 como o seu tempo. E aí vão eles para os últimos metros, o Watanabe para ficar com a primeira posição. Aí vem ele com 2:10:08. E segundo vem o Vieira da Polônia. Lá na raia de número 2, os dois primeiros colocados na prova. 2:10, Coach. É, 2:10:08, acho que é uma boa marca para ele. Da forma como ele nadou é interessante, ele fez 1:13:16. 2:10:08, eu disse que ele ganhou a seletiva japonesa 2:07:73. E ele completou 3 medalhas nas 3 provas de peito, né? Porque ele foi campeão dos 200 peito, a prova que a gente acabou de assistir. Ele foi medalha de prata no 100 peito ontem. E o 50 peito hoje, ele foi medalha de bronze. Então são 3 medalhas aí nas 3 provas de peito. O Davi Vieira ficou na segunda colocação e o francês em terceiro. Lucien Verne. Em terceiro lugar, com 2 minutos, 13 segundos e 34 centésimos. Agora é a hora da prova do feminino, dos 200 metros, nado peito. A presença italiana ali, da Lisa Angiolini. Vamos aí para a apresentação das atletas. Aoki, do Japão, na raia de número 8. Lisa Angiolini vem na raia de número 1. Emma Carrasco, da Espanha, na raia de número 7. Marina Garcia Urzainqui, na raia de número 2, mais uma espanhola na prova. Jéssica Val, outra representante da Espanha, está aí na raia de número 6. Charlotte Bonnet, na raia de número 3, atleta francesa. McSherry,
na raia de número 5, a irlandesa. E fechando aqui a Blomstenberg, da Dinamarca. Thea Blomstenberg na raia de número 4. A prova dos 200 peito feminino ganhou uma nova perspectiva nesse ano de 2023. O recorde mundial da russa Evgenia Shiknova, com 2:17:55, botou essa prova em outro padrão. Mesmo assim, você ainda tem duas nadadoras nessa prova aí que estão entre as 10 melhores do mundo esse ano. A própria dinamarquesa que vai na raia número 4, a Blomsberg, ela tem o quinto tempo do mundo esse ano, 2:22:61. E a japonesa, lá na raia 8, a Reona Aoki, ela tem o oitavo tempo do mundo. Mas quem está muito bem atualmente na competição e é uma das grandes novidades da natação irlandesa é a Mona McSherry. Ela vai pela raia de número 5. É, talvez aí esteja aí as três melhores nadadoras da prova. Eu fico interessante a participação dessa que está aí, ó. É a Charlotte Bonnet, que é a melhor nadadora da França na prova dos 100 metros nado livre, 200 metros nado livre, mas também nada a peito. E essa é uma prova talvez até para participar, nem tanto para disputar. E aí vamos para a prova dos 200 metros nado peito feminino. Para você ligado aqui na tela do canal Olímpico do Brasil. Partindo bem lá no alto, na raia de número 1, a italiana, a Angiolini. Vem também forte aqui na raia de número 3, a Charlotte Bonnet, que vem com a toca azul. Ficando um pouquinho para trás aí a irlandesa, a Mona McSherry. Mas agora ela já vai se recuperando bem na prova. Não teve uma boa largada a McSherry, mas vem para bater aqui nos 50 metros. Entre as primeiras colocadas, embora não apareça aí nas três primeiras, né? A Aoki do Japão na raia de número 8, aqui batendo em primeiro. A Aoki venceu a seletiva japonesa desse ano, 2:23:12. Ela tem um nado de peito mais conservador. Por exemplo, ela, comparado com a série anterior, na prova masculina, ela faz um peito mais tranquilo, menos intenso, em relação ao Ippei Watanabe. Já temos um minuto de prova, elas chegam para completar os primeiros 100 metros, a metade da prova. E é uma disputa bastante intensa, muito equilibrada até o momento. Veja como a Aoki, que bateu em primeiro nos 50 metros, já não aparece entre as três primeiras colocadas. A Blomstenberg, dinamarquesa, virou a metade aí da prova na primeira posição. Virou na primeira posição, mas está muito bem a Mona McSherry. Ela tem uma característica de atacar bem no final. Ontem a Mona McSherry foi segunda na prova do 100 metros, foi campeã da prova do 100 peito. Na raia de número 4, vindo forte a dinamarquesa Blomstenberg. McSherry aparece aqui, ó, com a toca verde e a bandeira da Irlanda, que a gente pode acompanhar ela na segunda posição. Vem para brigar forte, hein? Ela chegará forte nos últimos 50 metros. Blomstenberg, McSherry, as duas primeiras colocadas, numa distância de 8 décimos. São os últimos 50 metros da prova dos 200 metros nado peito. Com 2 minutos de prova. A gente viu ali destacada a Blomstenberg. Ela aí, portanto, com a toca de número, a toca branca, a toca da Dinamarca, vai se sustentando na primeira posição. Não consegue alcançar a McSherry. Nos últimos metros, ela até alcança um pouco mais. Mas a vitória vem para ficar com a dinamarquesa. Blomstenberg na primeira posição, McSherry em segundo. E lá na raia de número 2, a Marina Garcia Urzainck. Vindo com a terceira posição. A vencedora da prova com 2 minutos, 25 segundos e 80 centésimos. Coach. Passou um 10:78, venceu 2:25:80, um 10:02, um 10:15, né? Um 15:02 a volta. Acho que teve o controle e equilíbrio da prova. A Mona McSherry até se aproximou. Na virada de 150 metros, a McSherry estava 0.886. Acabou ficando aí, ó, 0.64. Conseguiu aproximar, mas não tirou o ouro totalmente da dinamarquesa, prata da Irlanda e o bronze para a espanhola. E chegamos para a segunda prova com brasileiros. Luiz Altamir Melo na raia de número 2 e Leonardo de Deus na raia de número 6. Uma prova que tem 3 japoneses. Coach Alex Pucieldi, chegou a hora do Brasil mais uma vez. Chegou a hora do Brasil, é uma prova difícil. Até eu lembro que no ano passado a sequência de provas 200 borboleta foi das mais fortes do circuito Mare Nostrum. Não vai ser diferente hoje, não. 3 nadadores finalistas do Mundial de Budapeste, aí estão. 3 nadadores finalistas dos Jogos Olímpicos de Tóquio, aí estão. Prova vai ser fortíssima. Os brasileiros vão. O Léo de Deus, na raia número 6, nadou muito bem de manhã. Eu gostei demais do
do 158-64 e o Luiz Altamir vai narrar o número 2, fez 2-0-0-0-0. Ontem, o Léo de Deus nadou a prova de 100 borboleta, olha aí, 158-64 o tempo da eliminatória. Ele fez 50, a prova ontem, ele nadou 100 borboleta, tanto na eliminatória e na final, e nadou na final B, fez 53-8, é a melhor marca dele em temporada. Então, o Léo está bem. E aí, gente, tem o Tomoro Honda. Aí o Tomoro Honda, nós estamos falando de um cara que é medalhista olímpico, né, gente? Vice-campeão olímpico. E esse garoto, dá uma olhada aí, porque é um garoto, 1,55,80. Ele tem apenas 18 anos, vai fazer 19 anos. Esse é o campeão mundial júnior da prova. E hoje, pela manhã, esse 1,55,80 foi a melhor marca que ele fez nessa temporada, colocou ele como 15º do mundo. Essa prova 200 borboleta promete. É o Kmielewski, que chega lá na raia de número 4. O sol voltou a brilhar um pouco mais ali na piscina. Você torce pelo Brasil nas raias de número 2 e de número 6. É a prova dos 200 metros borboleta. Aí vão eles, e a torcida pelo Brasil com Leonardo de Deus e o Luiz Altamir Melo. É uma prova que começa muito forte lá em cima na raia de número 2, o Luiz Altamir Melo teve uma boa saída. Eles já vão para completar os primeiros 50 metros da prova. Luiz Altamir lá na raia de número 2, vem forte nos primeiros 50 metros. Vem aí a primeira batida. E o Altamir batendo em primeiro nessa primeira metade da prova, ou primeiro quarto da prova, hein, coach? 25-45 é o parcial que ele gosta de fazer, ele gosta de atacar, é assim que o Luiz Altamir nada. A prova é difícil, continua indefinida. Vindo forte aqui na rádio número 5, o Tomoro Honda. É o japonês que já vai alcançando a primeira posição na prova. O terceiro de baixo para cima é o Leonardo de Deus, que vem aqui na briga. Tomoro Honda já aparecendo muito bem. Altamir caindo para a terceira posição, ficando a 9 décimos do primeiro colocado Honda. E como nada o japonês, abrindo uma boa distância, coach. É o segundo tempo do mundo esse ano, 1,52,70, apenas 2 centésimos atrás do grande Christoph Laak, recordista mundial. A briga aqui é pela prata e o bronze. E nessa briga está o brasileiro Altamir, que é o mais lá no alto, é o segundo. De cima para baixo. Ele já não aparece aqui entre os três primeiros. O Kmielewski da Polônia em segundo. Na rádio número 3, o Christian Marton. Léo de Deus crescendo, Vini. Léo de Deus crescendo. Raia 6. E vem aí para a reta final. Leonardo de Deus. Atenção, ele vem com a toca branca na raia de número 6. Esse aí destacado é o Tomoro Honda. Leonardo de Deus, aqui embaixo com a toca branca, ficou para trás agora o Altamir, são os últimos metros da prova. Leonardo de Deus brigando pela medalha de bronze nessa reta final e ele fica com a medalha de bronze. A 2 segundos do primeiro colocado e foi uma arrancada incrível nos últimos 100 metros do Leonardo de Deus. E foi nos últimos metros que ele pulou da quarta para a terceira posição, coach. Sensacional, a gente sabe que o Léo mudou a estratégia de nadar e foi com tudo, apenas 1 centésimo, sensacional, 1,57,18 contra 1,57,19 e olha o Christoph Chmielewski na segunda posição, 1,55,95, Luiz Altamir ficou na 7ª colocação. Ainda quero destacar o seguinte, o Léo ali, esse 1 centésimo, ele bateu o Richard Marton, que é o colega de treinamento, né, do Christoph Milak, nadador húngaro. Bela prova, belo resultado. E que chegada do Léo de Deus. Daqui a pouquinho teremos a premiação com o Leonardo de Deus. Olha, 1 centésimo, cara. Foi demais nos últimos metros para garantir a medalha para o Brasil neste segundo dia de competições do Mare Nostrum em Canet-en-Roussillon, na França. Agora a gente vai para a prova dos 200 metros borboleta no feminino. E aí depois dessa prova a gente faz uma pausa, tem a sequência com a premiação. E a terceira premiação será justamente a do Leonardo de Deus com a medalha de bronze. E depois da premiação nós teremos ainda mais 4 provas
para a gente fechar esta primeira de três etapas do Mare Nostrum 2023, o mais charmoso e o mais famoso, famosa competição do circuito. Três com três etapas que são disputadas na Europa. Ontem o coach contava que dá para fazer tudo de carro, né? Saindo aí de Canet, Roussillon, Barcelona na Espanha, depois Monte Carlo. Canet, Roussillon, que ano passado foi a terceira e última etapa desse Mare Nostrum. Esse ano, começando, né? Nessa cidade francesa. Essa sequência, né? Daí, essa semana, quarta e quinta, tem Barcelona. Então, nós estamos falando aí de 200 quilômetros, tá? Um pouco mais de 2 horas daí. Todo mundo vai de carro. O problema é que Monte Carlo, como ficou para a última, aí são 684 quilômetros. Até dá para fazer, né? Mas é um pouquinho mais pegado, e porque é um pouquinho mais ao norte. Mas daí para Barcelona vai todo mundo de carro. Aí vamos, portanto, para a prova dos 200 metros borboleta. Recorde mundial de 2:01.81. Aí vão elas. A prova também é forte. Diga, coach. Tem três nadadoras do top 10 do mundo nessa prova. A própria japonesa que vai na raia número 3, Airi Mitsu, ela tem 2:11.95 de manhã, mas ela ganhou a seletiva japonesa com 2:06.77. É o quarto melhor tempo do mundo este ano. Aí vão elas para completar os primeiros 50 metros da prova. Mitsui do Japão em primeiro, mas acompanhada bem de perto pela Resencourt da Grã-Bretanha, que aparece lá na raia de número 2, lá no alto da nossa tela. Também gostei do parcial da outra japonesa aqui na 7, hein? Hiroko Makino é quem vem na raia de número 7. É a segunda aqui da esquerda para a direita, já aparecendo aqui em destaque na nossa tela. Vamos para completar a metade da prova. Lá na raia de número 2, a Resencourt da Grã-Bretanha. Forte aqui também a raia de número 7 com a Makino. Resencourt e Makino praticamente empatadas na metade da prova. 0,01 diferença apenas. Nadadora portuguesa Ana Catarina Monteiro, raia número 6, é outra que briga por uma boa marca. Ela que ainda não está classificada. Ela já é 2 vezes olímpica, mas não está classificada para o Mundial de Fukuoka. E a competição muito forte, olha aqui na raia de número 3, a Mitsui já vai aparecendo na primeira posição, ultrapassando a Resencourt. Ela vem para completar em primeiro, na marca dos 150 metros, havia sido a primeira nos primeiros 50, tinha perdido um pouquinho o ritmo do até os 100 metros, né, dos 50 para o 100. Vamos agora para a última parte da prova, destacada aí a Airi Mitsui, do Japão. Ela que nasceu no ano de 2004 e vai mantendo a liderança na prova. Mitsui que trouxe para essa prova a marca de 2:11.95. E ela segue na primeira posição. Vem para garantir. Helena Bach vem para ficar na segunda posição. E assim fecham elas. E olha a portuguesa lá em terceiro, hein? A Ana Monteiro fechando em terceiro lugar. A Airi Mitsui em primeiro. Helena Bach em segundo. E na raia de número 6, uma grande retomada da Ana Monteiro para garantir uma medalha de bronze, coach. E bom para a natação de Portugal. Eu até quero conferir aqui se esse foi o tempo suficiente de classificação. Parece que ela deu 2:10:45, 2:10:45. Ficou com a terceira colocação. A Airi Mitsui era a favorita, 2:09:13, e acabou sendo uma boa prova. 2 nadadoras abaixo da barreira do 2:10. Tava falando aqui com o microfone fechado. Aí não. A Mitsui abaixou em quase 3 segundos, né, o tempo que ela trouxe para essa final. E aí a comissão técnica japonesa. Vamos agora para a premiação. Daqui a pouquinho aparecendo o Leonardo de Deus. A gente começa com a premiação dos 200 metros na do peito, que teve o Ipei Watanabe como vencedor. Tá ele no lugar mais alto do pódio.
E aí a prova do Watanabe. Prova controlada, prova dominada, ele era o favorito, acabou confirmando. Sua terceira medalha nas provas de peito na competição. O Ippei Watanabe, que já foi recordista mundial da prova, esse ano ocupa a posição de número 3 do ranking mundial, 20773, ficou sendo aí 2108, raspando para chegar abaixo da barreira do 2010. Na sequência agora, Thea Blostenberg, da Dinamarca, foi a primeira colocada na prova dos 200 peito feminino. A Mona McSherry, da Irlanda, em segundo. E aí a dinamarquesa agora recebendo a premiação de primeira colocada na prova. Quinto tempo do mundo esse ano, 2:22.61, ela fez no Open da Dinamarca. Está classificada para os Jogos Olímpicos Paris 2024. Era favorita e acabou confirmando. Fez melhor tempo na eliminatória, fez melhor tempo na final e sustentou o ataque da irlandesa. Lembrando que no final deste mês, início de junho, entre os dias 30 de maio e 3 de junho, teremos o Troféu Brasil de Natação. E aí vem o Leonardo de Deus para receber a premiação. Medalha de bronze na prova dos 200 metros nado borboleta, numa grande recuperação. Com 1 centésimo ele bateu o quarto colocado, coach Alex Pucieldi. E um detalhe, eu tinha dito que 3 nadadores estavam na final olímpica de Tóquio 200 borboleta. São esses 3 aí. O Tomoro Honda, que foi vice-campeão olímpico, o Léo de Deus, que foi 6º colocado, e o Chmielewski, um polonês, que foi 8º. É nomes que o Léo vai enfrentar novamente. Foi fortíssimo o nível do 200 borboleta. E é uma coisa interessante, né? Porque o Léo fez um bom circuito Mare Nostrum na temporada passada, e os 200 borboleta também foi uma prova muito forte. Parece que a sequência é boa, é uma questão de geração. Bom para o Léo, bom para a prova, bom para o Brasil. Nascido em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, 32 anos de idade, o Léo de Deus. Eu falava aqui do Troféu Brasil de Natação, que vai ser disputado esse ano no Recife. Enquanto a gente está vendo aí a premiação da Mitsui, a japonesa primeira colocada, Helena Bach em segundo e a Ana Monteiro em terceiro nos 200 metros borboleta. De 30 de maio a 3 de junho no Parque Aquático Santos Dumont, no Recife, teremos o esperado, né, aclamado Troféu Brasil de Natação, que será seletiva para o Campeonato Mundial, que será disputado em Fukuoka no próximo mês de junho, e também será seletiva para os Jogos Pan-Americanos, que serão disputados em outubro, em Santiago. Até por isso, né, coach, você explicava ontem que os atletas brasileiros vão participar de três etapas do Mare Nostrum, né? Vão ficar fora da terceira etapa por causa de uma coincidência de datas aí, né? Você até daria tempo, né? Mas você tem que lembrar-se de questão de fuso horário, de questão de viagem. Então, acho que a participação nas duas primeiras etapas acabou sendo mais adequada. Eu tô com a impressão de que ou é o vento ou tá chovendo, hein? Vamos ficar de olho. Ou é vento ou tá chovendo. E a segunda etapa... Os dois são ruins, viu? É vento mesmo, é vento. Os dois pra natação não é bom, não. E quarta e quinta, né? Etapa neste meio de semana lá em Barcelona. E aí ficam de fora de sábado e domingo, mas o canal olímpico transmite a etapa do Principado de Mônaco e Monte Carlo, onde tem uma característica em relação às provas de 50 metros. Elas são disputadas em 5 fases. Todo mundo nada na primeira fase, na segunda fase nadam 16, na terceira 8, depois 4 e, por fim, os 2 finalistas. O circuito Mare Nostrum são 3 etapas. Você está acompanhando Canet, quarta e quinta Barcelona, Mônaco no domingo. E as provas de fundo, 800 metros nado livre só em Canet, os 1.500 metros nado livre só em Barcelona e Mônaco vai até os 400. Muito bem, a gente já vai chegando aí para as últimas provas na tarde deste domingo aqui no Brasil e também lá na França. Agora os 100 metros nado livre.
Aí a gente está vendo ali o Yeba na raia de número 2, o francês. Sieradzki vem na raia de número 6, Kamil Sieradzki, polonês. Jakub Kraska, da Polônia, outro polonês aí na raia de número 3. De novo ele aí, ó, Dylan Carter. Maxime Grousset, o francês, vem na raia de número 4. 100 metros nado livre masculino, em 2023 são 12 nadadores para 47. Nenhum deles está nessa prova aí não. Mais do que isso, eu diria, por ser de 1 a 8, de 49 a 26, que é o melhor tempo, Maxime Grousset, até o 49,72 do Sebastian Szabo, é todo mundo na casa do 49. Assim, a projeção é pódio para casa de 48. 48 ganha a prova. Esse ano, Dylan Carter, 15º do mundo, 48,28. E o próprio Maxime Grousset, 48,50. Tanto o Carter como o Grousset gostam de passar forte. E pode ter certeza que serão os dois que estarão na frente. O Szabo também é outro que gosta de fazer um parcial forte primeiro 50 metros. Szabo, um húngaro que está na raia de número 8, aqui embaixo da nossa tela. Está dada aí a largada, recorde mundial de 46,86, eles partem para a piscina. E vamos nessa, para você que está ligado aqui no canal Olímpico do Brasil. Que saída do Dylan Carter. É lá na raia de número 5, com a touca branca. Ele vai para bater na frente aí nos primeiros 50 metros da prova. Já é metade dessa prova, Dylan Carter na raia de número 5. Ele passa a 19 centésimos do Grousset, que está justamente do lado dele de touca preta na raia de número 4. Vai mantendo ainda a primeira posição o Dylan Carter. São os últimos 25 metros da prova. Mantendo um bom ritmo o Grousset na raia de número 4. Os dois destacados aí na tela. A briga entre eles. Aqui embaixo também o Kamil Sieradzki da Polônia. Vem para brigar na reta final também o polonês. E quem bate em primeiro é Carter na primeira posição. Com 4 centésimos para o Kamil Sieradzki. O polonês na reta final pulou para segundo lugar e quase foi primeiro. Ultrapassando ali nos últimos metros o Maxime Grousset, o francês terminou em terceiro. Que bela prova, né? Segunda vitória do dia para o Dylan Carter. Abriu ganhando os 50 borboleta, fechou ganhando os 100 metros dado livre. E olha, ele ganhou a prova no que ele é bom, os fundamentos, a sua saída e a sua virada. Fantástico resultado. Excelente, olha, isso aí não é apenas o balizamento, eles erraram ali colocando, mas deu Dylan Carter. E acabou sendo dois nadadores na casa do 48, 48,94, 48,98, vitória é de Trinidad e Tobago. Que dia para o Dylan Carter! Americano que defende a bandeira de Trinidad e Tobago. Agora a gente vai para essa prova feminina. Até o Dylan Carter, ele nasceu nos Estados Unidos quando os pais estavam fazendo faculdade por aqui. Ah, que legal. E lá na Califórnia, né? Que bacana. É a prova dos 100 metros nado livre feminino. Depois aqui na programação teremos os 200 metros medley. E depois os 400 medley, os 200 do masculino. E para fechar os 400 medley no feminino. Kate Campbell, da Austrália, na raia de número 3. E a Hog, de Hong Kong, vem na raia de número 4. Daqui a pouco ela vai ser apresentada ali, coach. Essa prova tem uma coisa interessante em relação ao 100 livre feminino, que três nadadoras em 2023 conseguiram, olha o tio Bon Hogan, nadar abaixo dos 53 segundos. São 3 para 52. E aí o quarto tempo do mundo desse ano é exatamente a Xiobhan Hogan, que vai nadar na raia número 4,
e a Merit Steinberg, que vai nadar na raia número 5. As duas estão com 53.10, feitos em competições anteriores. Hoje, pela manhã, Chevron Hogg 53.76 e a Steinberg 53.91. Você tem a Kate Campbell, que já foi recordista mundial da prova, você tem a Ikaku Ike ali, mas eu acho que a briga fica aí. Raias 4 e 5. E aí justamente as duas destacadas, a Steinbergen à nossa esquerda e a Hogg lá no alto. E vamos para a prova dos 100 metros, nado livre feminino. Prova de muita velocidade, atenção nas raias de número 4 e 5 com a Steinberger e com a Hogg. Partindo bem lá na raia de número 1, a Gastaldello. Já passamos aqui dos primeiros 20 segundos de prova. Se mantendo forte lá em cima na raia de número 1. Gastaldello agora já chegando aqui forte na raia de número 4 para bater em primeiro a Hogg nos primeiros 50 metros. A Campbell a 4 décimos e a Steinberger em terceiro. Aí vão elas. Destacada a Hogg que vem na raia de número 4. São os últimos 25 metros dessa prova. A Hogg que teve 53,76 na eliminatória. Vai sustentando lá a primeira posição. A Campbell vem para fechar aqui em segundo, mas vem forte também nessa reta final, Steinberger. Em primeiro lugar, Hogg, Steinberger em segundo e Campbell na terceira posição. Sjöbjörn Hogg, destacada na imagem, vencedora dos 100 metros, nado livre. Ganhou. Forte, né? Já bateu em primeiro nos 50 metros e manteve a liderança na reta final, nos últimos 50 metros, na metade final da prova, vencendo com 52,85. Coach Alex Pucialdi. Grande resultado na prova e na competição. Ela tinha sido campeã da prova dos 200 metros nado livre ontem, foi medalha de prata nos 50 metros nado livre, batendo o recorde nacional de Hong Kong, e conseguiu agora algo nessa prova que ela não tinha conseguido esse ano, que era quebrar a barreira dos 53. 52,85, entra aí entre as quatro nadadoras do mundo na casa abaixo dos 53. Grande resultado, grande competição, é ela, Chevron Hogg. E agora vamos para a última prova no masculino, os 200 metros medley. E aqui a gente apresenta mais uma prova com três japoneses. Yamaguchi, lá na raia de número 8, foi o primeiro aí apresentado. Riko Yamaguchi. William Luque, da Suécia, na raia de número 1. Acho que ele já passou ali, né? Ah, sim. Aí vem na raia de número 7, Jacques Salet, da França. Gabriel Lopes, português. Na sequência virá aqui o Thomas Janssen, da Holanda. Jawad Siud é o atleta da Argélia. Ogata, na raia de número 5, o japonês. E para fechar aí, o Tomoiki Matsushita é quem chega na raia de número 4. Ele que vem com tempo de 2 minutos, 1 segundo e 16 centésimos. 9 centésimos à frente do Ogata, que vem na raia 5. Coach. 200 metros medley masculino. O Brasil teve um nadador nessa prova, o Brandon Almeida, nadou na final B. Ficou na 11ª colocação, fez 2:05.57. Então, nessa prova, você já falou os três japoneses. Um vai o Matsushita na 4, o Ogata na 5 e o Yamaguchi na raia número 8. Foram eles os três primeiros colocados ontem na prova dos 400 metros. Foi a única prova da competição até agora que três nadadores do mesmo país estiveram no pódio. Ontem, o Ogata venceu a prova, Yamaguchi em segundo e o Matsushita em terceiro. Lembrando que o Leonardo de Deus já conquistou uma medalha de bronze aqui hoje. Você pode acompanhar a prova dele nas nossas redes sociais. Hashtag
Canal Olímpico do Brasil. É a primeira etapa do Mare Nostrum. Aqui a prova dos 200 metros medley. Eles começando com o nado livre. Vamos aí completando os primeiros 50 metros. Matsushita e Ogata, os dois japoneses bem próximos. O Siud, o argelino também batendo forte ali com dois décimos atrás do primeiro colocado nos primeiros 50 metros o argelino. Agora, nado costas. Quatro nadadores na casa dos 25 segundos, prova totalmente definida. Eles vão para chegar à metade da prova, você participa, hashtag Canal Olímpico do Brasil. Deu forte lá na raia de número 2, nessa última parcial, Gabriel Lopes, hein, o português, batendo na frente com quase dois décimos à frente no Matsushita, hein, coach? Belo parcial do Gabriel, ele nada muito bem a prova de costas, especialmente nos 200 metros nado costa. Agora é a hora que os japoneses colocam um pouquinho mais à frente. Aí vamos nós! Os japoneses aqui, ó, nas raias de número 4 e 5 são destacados na imagem, o Ogata e do forte na raia de número 5. Ele vai virar em primeiro e chega para os últimos 50 metros com um segundo de vantagem para o segundo colocado. Aí o Ogata se mantendo em primeiro com 1,41 de prova. Ele abre uma vantagem de um corpo praticamente, vai ficar aí na primeira posição. O japonês que veio na raia de número 5, nascido no ano de 2003. A briga é forte pelas medalhas de prata e de bronze. O Matsushita vem para ficar em segundo. Ogata bate em primeiro, Matsushita em segundo. E o Siud Argelino fica em terceiro lugar, ele que veio na raia de número 3. Que final de prova do Ogata, coach! Campeão dos 400 medley ontem com 4:13.67. Campeão dos 200 medley hoje, 1:58.47. Único abaixo da casa dos 2 minutos, teve uma boa fase o Ogata. O Ogata, que este ano é o nono nadador do mundo, ele nadou o campeonato japonês, a seletiva para 1:57.52. Gostei demais aí da medalha de bronze para a Argélia, Jaoud Siud, 2:01.08. E o Ogata, o único abaixo dos 2 minutos nessa prova. Sobrou o Ogata. Que prova dele! E agora os 400 metros medley feminino. E é a prova que vai fechar a programação do Mare Nostrum na cidade de Cannes, na França, neste domingo. Lembrando que ontem tivemos aqui o coach Alex Pucialdi com o André Bastos, com 2 medalhas para o Brasil. Hoje o Leonardo de Deus conquistou uma medalha de bronze. E você poderá acompanhar a prova dele nos canais, nas nossas redes sociais do Time Brasil. E agradecendo aqui as mensagens da turma que participa na hashtag Canal Olímpico do Brasil. Você sabe que tem um sujeito que sabe um pouquinho de natação que está acompanhando a gente, né, coach? Vê se você conhece esse nome aqui, Omar Rodrigues Gonzalez. Sabe um pouquinho, né? Esse é bom. Esse é craque. Esse é craque. Inclusive, a gente estava falando do Dylan Carter há poucos instantes. Eu tive o prazer de dividir a borda da piscina com o Omar no Dave Nadadores. E nós fomos o treinador do Dylan Carter no início seu, nesse parâmetro internacional. Quando o Dylan foi vice-campeão mundial dos 50 borboleta, treinava conosco aqui no estado da Flórida. E foi um belo resultado. Coach Omar sabe tudo. Grande abraço para o Omar e para a Lázara, que está acompanhando a gente aqui. Lázara Farias, nos Estados Unidos, acompanhando a transmissão do Canal Olímpico do Brasil. Então, já está acabando, rapaz. Já é a última prova. Vini, essa prova dos 400 medley, ela tem uma situação diferente em relação às outras provas. Embora ela tenha sido disputada na eliminatória e vai ter a final, a eliminatória eram apenas 7 nadadoras, como você está vendo aí. Não tem 8, só tem 7. Então as meninas, pela manhã, se pouparam muito, porque sabiam que não precisava forçar para estar na final. Então a gente sabe o seguinte, elas esconderam, foi o jogo. A prova vai ser muito mais forte, não se surpreenda com a baixada dos tempos em relação aos tempos feitos na manhã e o que a gente vai assistir agora. Fantine da Inglaterra, que está na raia de número 4, teve o tempo de 4:41.90.
na eliminatória. Vamos então para a última prova do dia, neste domingo em Canet, na França, com os 400 metros medley feminino. E a briga é forte lá no alto, nas raias de número 2, aqui também na raia de número 4. Raia de número 4 vem a Fantine da Inglaterra, que teve aí a marca que eu citei há pouco de 4:41:90. Elas já chegam para completar os primeiros 50 metros em Canet, na primavera europeia. A Mionarita japonesa, que passou 11 centésimos atrás da Fantine Lezafré, a Narita é o décimo tempo do mundo esse ano, 4:36:89. E a Fantine, ela tem o 12º tempo, 4:38:27, com a diferença que a Mionarita puliu, descansou para fazer o 4:36. A Lezafré, não, ela ainda tem a seletiva, acontece em junho, para a seleção da França, como a gente destacou há minutos atrás. E aí vem já para completar os 100 primeiros metros e a Narita na primeira posição. Fantine Lezafré em segundo, agora Nado Costas. A Narita que é de 2006, né, pelo que eu tô vendo aqui. Se não tá errado o meu sistema, é isso aí. É isso mesmo, é novinha, nadadora nova. A Lezafré já começa a tomar um pouquinho à frente. A francesa, olha, paradinha a cabeça dela, posição alta na água. A Narita tem problema no Costas, hein? É, vai ficando um pouquinho para trás, ela que está à esquerda aqui da nossa tela. E a Fantine Lezafré, na raia de número 4, bate em primeiro, abrindo aí 7 décimos em relação à Narita. E são as duas na prova, né? Vejam vocês, a diferença para a terceira colocada é de quase 3 segundos. Mantendo aí uma boa vantagem na raia de número 4, a Fantine. São as duas mesmo, né? E ali na raia de número 2 tem a Paula Sanches, que vai brigar aí pela terceira posição. Aí destacada a Fantine Lezafré, completando 200 metros, metade da prova. Ela já tem aí 2 segundos de vantagem para Narita. É, 2:13:42 contra 2:15:50. É uma boa vantagem essa, saber agora se a Narita consegue atacar ela no peito. E é agora que a gente vai ver, com 2,5 de prova já. A Narita aqui à esquerda, à direita Fantine Lezafré. No nado peito vai mantendo ainda a vantagem. A Fantine. Essa não é das melhores câmeras, agora sim, para a gente entender a real diferença entre elas. Tendo uma boa vantagem ainda Lezafré, com 2,5 segundos. Até aumentou a vantagem dela. É, abriu mais meio segundo nesse parcial dos primeiros 50 metros de peito. Vamos ver então nos últimos 50. Do nado peito. Fantine Lezafré com um corpo aí de vantagem. Em relação à Narita, japonesa. São as duas primeiras colocadas na prova. Você vendo aí mais uma vez a Lezafré. E grande a vantagem. Abriu mais. É, abriu bem mais. Abriu mais. Vai com uns 3,5 segundos por aí. 300 metros de prova completados. Ó, bem mais até, hein? Só agora vem bater aqui a Narita. É, não tivemos a confirmação ali na tela da distância entre elas. Mas claramente no visual deu pra ver como a Fantine conseguiu no nado peito manter a sua vantagem e abrir. Vem aí no nado livre. Para os últimos 100 metros da prova. Assim que a Fantine Lezafré completar a virada, ela vai para os últimos 50 metros de prova para garantir a vitória. Ela vira com 4:04:96. A vantagem é toda dela. A Narita lá em segundo e aí a Fantine, que teve 4:41:90 na eliminatória. Vamos ver qual marca ela bate aqui nessa prova. Narita lá em segundo. Narita que teve 4 segundos acima do tempo da Fantine na eliminatória. Mantendo um bom ritmo, Fantine Lezafré. Praticamente só as duas aqui na nossa tela. Lá na rede número 2, a Sanches. Bate em primeiro com 4:37:60. Vitória de Fantine Lezafré. Em segundo lugar aparece a Narita japonesa na raia de número 5. E veio aqui na raia de número 7. A Yakabos com a terceira posição.
É um bom resultado para a Lizafrê, né? Faz 4:37,60, 11º tempo do mundo esse ano, sem qualquer descanso. Olha, resultado bem expressivo. Ela está aí até com aquela touca da North Carolina State, que é uma universidade bem tradicional nos Estados Unidos. Estava por baixo da touca branca dela. Fantine Lizafrê, portanto, 4:37,60. É, esse aí era o start list, né? Agora sim, Lizafrê, 4:37,60, com 5 segundos de vantagem para Narita em segundo. Bom tempo, bom tempo, boa prova, muito bem nadada. Eu ainda acho que esse livre pode ser melhor. Ela fez 1:03 de borboleta, fez 1:10,3 de costas, o peito nadou para 1:18,1 e fechou esse último 100 metros para 1:06. Vamos ver, portanto, para a premiação. Com 100 metros, 100 metros nado livre masculino. Dylan Carter sendo premiado junto com o Maxime Grousset e o polonês. O polonês, para mim, foi a surpresa. Pô, ficando também na casa do 48, perdeu por 4 centésimos apenas para o Dylan. E aí, as últimas cerimônias de premiação neste domingo, com um tempo melhor do que o sábado, né? Como a gente pôde acompanhar na transmissão de ontem aqui no Canal Olímpico do Brasil. Então, na próxima quarta e quinta, teremos a segunda etapa do Mare Nostrum em Barcelona, na Espanha. Coach já disse, 200 quilômetros, vai de carro, vai tranquilo, a paisagem é bela, hein, coach? Uma viagem sossegada. Direção sul, 2 horas mais ou menos, tá tudo certo. Né? Ainda pode parar ali num restaurante para apreciar a comida francesa. Não vai ser nenhum desgaste. Pô, 200 quilômetros é muito pouco, ainda mais para quem tá no Brasil, hein? 200 quilômetros, puxa vida, não saio do estado de São Paulo. Muito longe disso, pelo contrário. E aí a 100 metros, Hogg, belo resultado da Siobhan Hogg, belo Siobhan resultado Hogg. Não só na prova, mas em toda a competição. Em toda a competição ela foi muito bem, venceu o 100, 200, foi prata no 50 livre, bateu o recorde do país dela, no Hong Kong, na prova dos 50. Esse 100 livre, ela não tinha nadado para 52 ainda esse ano, ainda está 6 décimos distante da sua melhor marca pessoal, mas é uma grande marca para a época. Ela que fez agora está entre as 4 melhores do mundo esse ano. Vamos agora com a premiação dos 200 metros medley, que teve Ogata e Matsushita e o Siud em terceiro. Aí o argelino vai recebendo a sua premiação e os dois japoneses nas duas primeiras posições. Japão que fez primeiro, segundo e terceiro nos 400 medley, hoje faz primeiro, segundo e quarto. E o Ogata ganhou os 400, ganhou os 200 medley. Hoje os 200, o único abaixo da barreira dos 2 minutos. Esse é o Eiko Elissi, 1:58,48, foi o vencedor da prova. 1:58,47, perdão. E aí, portanto, a prova que consagrou aí os dois japoneses, os 200 metros medley. E daqui a pouquinho a premiação dos 400 metros medley. Então, quarta e quinta, a segunda etapa. E no próximo domingo, já a etapa de Monte Carlo. E aí fechamos o Mare Nostrum 2023. Certo, coach? É isso mesmo. O circuito Mare Nostrum, quarta e quinta-feira, vamos a Barcelona. 200 quilômetros ao sul daí. Depois, 600 quilômetros para cima, no norte, Principado de Mônaco, final de semana, sábado e domingo, para concluir o circuito 2023. E todo mundo atento ao Troféu Brasil de Natação entre os dias 30 de maio e 3 de junho, que vai ser lá no Recife, no Parque Aquático Santos Dumont. Seletiva para o Mundial em junho em Fukuoka, no Japão, é o Mundial. E o Troféu Brasil de Natação também vai ser seletiva para os Jogos Pan-Americanos em outubro em Santiago. Promete, como sempre, promete o Troféu Brasil de Natação. E que bom que ele chega ao Recife, terra maravilhosa, coach.
E eu tenho um carinho muito especial pelo Recife. Quem não conhece a piscina do Santos Dumont vai ficar impressionado. O ano passado já sediou o troféu José Finkel. O Recife e o povo pernambucano sabem organizar demais um evento. Vai ser uma grande competição. Tomara que saia uma grande seleção para fazer os grandes resultados, tanto no Mundial como nos Jogos Pan-Americanos. Muito bem, e assim a gente vai encerrando aqui a nossa transmissão. Canet, na França, recebendo a primeira etapa do Mare Nostrum, que tem transmissão aqui no Canal Olímpico do Brasil. E hoje deu Brasil, hein? Leonardo de Deus com a medalha de bronze. Você pode conferir nas redes sociais do time Brasil a prova que deu a medalha para o Leonardo de Deus. Coach, foi uma honra ter estado ao seu lado nessas últimas horas. Espero lhe encontrar em breve, quem sabe pessoalmente, para a gente tomar aquele suco de caju. Fechou, coach? Valeu, Vini. Prazerzaço. Parabéns à natação brasileira e ao Canal Olímpico do Brasil, que nos deu mais uma oportunidade de acompanhar o que há de melhor na natação mundial. Sabe muito, coach Alex Pulcieldi, com a gente nessa transmissão. Agradecendo também ao André Bastos, que esteve no comando do nosso time ontem, e a você que acompanhou desde o meio-dia e 15 no horário de Brasília, 2 horas de transmissão aqui no Canal Olímpico do Brasil. Você sabe, aqui é a Olimpíada o ano inteiro. Obrigado àqueles que também participaram pela hashtag Canal Olímpico do Brasil. Um ótimo domingo, curto domingo de Dia das Mães por aí. Muito obrigado e até a próxima. Aqui é o Canal Olímpico do Brasil. Valeu, gente. Um abraço. Até mais. De 4 em 4 anos, já nos acostumamos com a cena. A pira olímpica é acesa, a pira olímpica é apagada. Acesa e apagada. Mas se engana quem pensa que aquele fogo simplesmente some. Não, ele só muda de lugar. Continua como fagulha. Como brasa, aquela brasa teimosa que cisma em não morrer, sabe? Onde? Dentro de cada atleta brasileiro. E o que mantém a brasa viva é ambição, é sonho, desejo de dar a volta por cima? Ou seria a chance de mostrar ao mundo a nossa magia? Magia que faz o pódio virar passarela, faz tablado virar baile de favela. Que faz suor virar medalha, que faz fogo virar água, suor, lágrima. Sim, às vezes essa brasa enfraquece, quase apaga. A vida é dura, amigo. A gente cai, erra, a dor vem com tudo. Mas basta um sopro de esperança, de fé, de energia, que ela acende, cresce, incendeia, contagia. E o cobre é a chama que está sempre acesa, que fortalece o espírito olímpico 365 dias por ano. É o vento que inflama e desperta os campeões, que mantém a temperatura, a excelência sempre alta. É o combustível que abastece o atleta e faz explodir a torcida. Afinal, para começar a sonhar com o pódio, basta uma faísca de esperança. E se o brasileiro embrasar, parceiro, já era. Esquece. O Brasil toma brasa. O brasa é nós. E o brasa manda. O Comitê Olímpico do Brasil. Manda brasa, Brasil. Rodrigo Hilder. Eficaz em tudo que faz? Eu? Não. A Medley. E a Rebeca. Toda vitória começa com apoio. E a Medley é eficaz em apoiar o esporte olímpico brasileiro. Viu só? Medley. Eficaz em tudo que faz. Tudo o que conhecemos, tudo o que fazemos, tudo o que amamos está em risco. A hora de agir é agora. Juntos, podemos fazer a diferença. Pela sustentabilidade. Pra mim, pra você e pelo planeta. Panasonic. O N é a 14ª letra do alfabeto latino. Surgiu por volta do ano 1000 a.C. Os fenícios chamavam de Num, que quer dizer serpente. Os gregos depois chamaram de Nu. Na química, é o símbolo do nitrogênio. Na física, o símbolo de Newton. Tá, beleza. Legal, entendi. Ou seja, pode ser considerado uma incógnita. N coisas, N fatos, N possibilidades. Mas a gente prefere mesmo quando é N esportes.
N emoções, N modalidades, N eventos, N horas e horas de jogos. Porque o esporte nunca para. Uma infinidade de esportes até você, onde estiver. N Esportes, mudando o jogo. Attention, mesdames et messieurs, première finale, 50 mètres brasse, messieurs. Please welcome the finalists for the 50 meters breaststroke, men.